sentir bom, eu vou começar com o cabelo. Eu vou dar uma reativada com água e creme, então bora lá. Ficou desse jeito, ficou bem normal agora, né? Então damos aí um 360 para vocês e vamos continuar. Fui! Aqui embaixo e no final do vídeo. Um super beijão, até a próxima e fui!